seguir é livre para todos os públicos. Bom dia, turminha do primeiro ano. Professora Regiane, mais uma vez aqui. A gente vai continuar na disciplina de matemática, hoje com uma outra habilidade aí, mas já fazendo um link com a de ontem, a gente vai relembrar algumas coisas de ontem, também da recuperação. Não estou sozinha, turma do Oráculo aqui comigo, pessoal lá de Libras. E aqui comigo, novamente, claro, quem? Bom dia, primeiro ano. Bom dia a todos vocês que estão nos assistindo. Eu sou a professora Franciele e continuo acompanhando vocês nessas aulas de matemática que estão maravilhosas. Muito obrigada pelo convite, Pro. Imagina, eu que agradeço. Vamos lá? Para a gente não ficar correndo no final que nem ontem, não foi? A gente ficou correndo... Vamos lá, mas também foi tão divertido que valeu a pena, não é? Muito. Não esqueçam de ir colocando pra gente aí, né, a cidade de onde você está falando, por favor, nossa habilidade. EF01MA14, identificar e nomear figuras planas, círculo, quadrado, retângulo e triângulo em desenhos apresentados em diferentes disposições ou em contornos de faces de sólidos geométricos. Lembrando que ontem a gente já até comentou isso, né? A gente ia trabalhar uma parte dessa habilidade e hoje a gente ia complementar a habilidade. Ontem a gente ficou ali nas figuras planas e hoje a gente vai para uma outra parte da habilidade, que é justamente, criançada, já comecem a observar aí o que tem ao seu redor. O que vocês olham aí ao redor de vocês e que vocês já conhecem os nomes, né? Lembrando ali um pouquinho dos sólidos geométricos, a gente não está falando agora aqui de figura plana, mas tem a ver, vocês vão ver, a gente vai fazer uma atividade aqui. Olhando para os formatos do que tem aí ao seu redor, o que a gente pode pensar, né? Ele é arredondado, ele não é arredondado, ele rola, ele não rola? A gente já ir pensando nessas coisas... que a gente vai separar um pouquinho isso daqui hoje durante a aula, não é? Isso mesmo. Vamos lá. Lembrando que é super importante colocar, não é? O nome da sua escola, o dia de hoje. Nós estamos aqui em São Paulo, eu sempre com a caneta vermelha, gente, não tem jeito. Estamos aqui em São Paulo. Que dia é hoje, Fran? 12 de novembro. Eu fiz questão porque ela estava ali. Vou olhar o dia porque eu sei que você vai me perguntar. E eu sempre esqueço. 12 de novembro de 2020. Passou rápido essa semana, hein? Passou. Bem rápido. Não esqueçam de colocar aí o nome do seu professor, da sua professora, quem está ministrando a aula, professora Regiane e professora Franciele, mas coloque o nome do seu professor e da sua professora. Vamos, ou da sua professora, né? Vamos lá, a gente já vai começar aqui brincando, né, Pro? Uhum. Vamos ali na tela já observar as imagens. Lá no chat, eu peço, elas estão colocando Ribeirão Pires, hoje a gente nem olhou ali, né? Não. Ribeirão, o que mais? Hoje é aniversário da professora Adriana, ela está falando ali no parabéns. Olha Zona lá. Norte de São Zona Paulo. Zona Norte de São Paulo, Juquitiba, Penápolis, Osasco, Rio Grande da Serra, Bauru, Mococa, Araraquara. Muito bom, Suzana, a gente vai olhando ali. A gente vai pedir agora aí, né, professoras, que vocês nos ajudem com a criançada, olhando para estes formatos, não é? O que eles nos lembram? Coisas que a gente já trabalhou, né? Acho que no primeiro aninho aí a gente já passou por algumas coisas de olhar o cubo, não é mesmo? De olhar o cilindro, o cone. Então, a gente olhar um pouquinho os formatos, mas neste momento o que nos importa aqui é... O que é arredondado e não arredondado? Então, vão colocando aí pra gente, tem o nome, né? Tem ali o leite, tem a caneca, o suco de uva, a geleia de jabuticaba, olha que chique. Suco de uva, bombons, melancia, tem uma caixinha ali de gelatina e uma laranja. Vocês vão ir colocando pra gente aí já. Quais são? Os que rolam e os que não
rolam. A gente pode até mostrar aqui um pouquinho, já para eles, né, para a criançada entender. Olha lá, a gente tem aqui, por exemplo, se a gente olhar o dado, né? Olhando para o dado, a gente põe tanta tralha aqui que acho que o oráculo vai falar, poxa vida, viu, como é difícil. Vamos lá, a gente tem o dado. Olhando para o dado, ele rola? E aí? Esse formato aqui dele, vai rolar ou não vai rolar? O que será que as crianças estão falando aí no chat? Coloquem aí pra gente. Ah lá, não, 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 né? Por quê? Ele tem um formato arredondado? Não. Ó, o Caio já tá falando até quais são os... as imagens aí que rolam, né? Ele já colocou a sequência todinha ali pra gente, né? Claro, o Caio sempre muito atento. E o que, que a gente tem aqui, ó? Por exemplo, esse daqui, ó. Olhando aqui essa garrafinha, né? A gente mostrou ali o dado. Olhando para a garrafinha. Olha lá. E aí? Rolou? Não rolou? Rolou? Não rolou? É arredondado? Não é arredondado? Isso é legal já ir pensando, sim, né? Então aqui, vamos esperar a classificação deles ali. A caixinha de leite, vamos começar assim. A caixinha de leite, é arredondada ou não é arredondada? Coloquem aí pra gente. Pode escrever. Ah lá, ela já colocou, o Vinícius também colocou, não, melancia, melão. É uma laranja. Melancia, melão, o que mais? Lata de suco. Lata de suco. Ele falou... o suco de uva ali. Isso. Ele falou da jarra. Vai depender ali daquele... Vai depender, exato. Da salsinha. Ela, né, é arredondada, não é? Mas rolar já não ia rolar, mas é arredondado. É um formato arredondado. Sem a alça, ela rola. Sem a... Isso, exatamente. Pra gente, a gente vai ir e voltar na imagem então, tá bom? Que aí fica legal. A gente, eles já colocaram que o leite não é arredondado. Isso. Certo? Então, a gente vai colocar aqui a caixa... Eles falam que o leite é um bloco retangular. Ó, de leite. Então, a gente sabe que não é arredondado, ok? Voltando lá na imagem, o que, que a gente pode colocar? O que mais não é arredondado? Vamos por essa parte, que eu acho que fica até mais fácil. Isso. O que mais não é arredondado? Ó, marcamos a caixa de leite. O que mais? Que aí a gente já vai pôr na nossa tabelinha lá. Caixa de chocolate, isso. Isso, a caixa de bombons ali, né? Caixa de bombons. A Giovana tá falando da caixa de suco. Caixa de suco. Até porque nós temos também uma latinha de suco, né? Mas isso. Ela foi bem... Ela detalhou que é a caixa de suco que não... Perfeito, tem o que formato ela já colocou arredondado. Ali específico o que a gente realmente queria. E a Maria Valentina falou a caixa de gelatina. De gelatina. Então nós temos quatro, é isso? Vamos isso. Lá, o Profran vai me ajudar agora a lembrar aqui, já dos não arredondados. A caixa de suco. Caixa de suco. Vai ficar tudo anotadinho na nossa tabela. Caixa de suco. A caixa de chocolate, de bombons, isso. Né? Caixa de bombons. E também a caixa de gelatina. Esses são os quatro itens que estavam lá na imagem que não tem o formato arredondado. Isso mesmo. Caixa de... gelatina. São quatro, né? Isso. Gelatina. O Matheus falou, são todas as caixas. São todas as caixas. Mas a gente queria justamente montar uma tabela. Isso. Não é? A intenção, opa, a intenção era essa. Não arredondados, nós temos. Vamos colocar as frutas, ok? Pode isso. Ser? Isso. A gente coloca as frutas, que mais? A geleia. Eles colocaram, olha aí, ó. Bom, ó, já até colocaram lá mesmo. Já, ó, colocaram fruta. Fruta. Exato. O que mais é arredondado aí? O que mais é arredondado, além das frutas? Vou até colocando lá já. As frutas são arredondadas. Frutas. A jarra. Colocaram a jarra? Isso.
A jarra. A lata. A lata. Que é a lata de suco de uva, né? Tá Isso. faltando um. Tá faltando um. Que é, na verdade, ali é uma o lata. Potinho. É uma lata é também. Uma potão. É um pote, de uma lata. Um pote, uma lata. Vou colocar a geleia lá, né? Que aí fica... Eles já sabem que é aquele potinho. Ok? Conseguimos organizar a nossa tabela de não arredondados e arredondados. Legal a gente observar. Podem ir colocando aí pra gente também, criançada, se tem outra coisa que, na casa de vocês que vocês observaram neste momento e que é arredondado ou que não é. Vai colocando, que aí a gente pode ir falando Sim. de outras coisas aqui também, não é? Agora a gente vai fazer uma coisa para complementar até o que a gente viu ontem, né? Ontem a gente brincou aqui lá, né? O círculo, o quadrado, o triângulo, o retângulo. A gente pulou, brincou, para realmente entender ali as figuras planas. E agora a gente vai fazer com o que a gente tem aqui, não é, Pro? Justamente para a gente já pensar nisso. Então, por exemplo, a lata. Nós temos aqui a lata. A Pro Fran vai circular aqui para a gente. Vamos ver o que vai sair daqui, né? O que será que vai sair desse formato? Não da lata inteira, né? Nós estamos olhando ali do fundo, né? Da parte do fundo da lata. Que figura que a gente forma? Lembrando da aula de ontem. Olhem lá. Ah, lá, já estão colocando. O círculo. Isso. Isso mesmo. Então, a gente já olhando aí, né, para o formato da lata... A gente sabe que usando um dos o lado, o fundo, já comecei, ó, já comecei, né, derrubando tudo. Olhando ali pro fundo, será que esse daqui é igual, Pro? O que eles acham? Vamos mostrar o copinho? Olha lá, olhando pro copinho, será que se a gente fizer aqui essa parte, vai ficar igual da lata? O que vocês acham, criançada? Coloquem aí pra gente, que figura plana... Vai ser formada. O que vocês acham? A Giovana falou que sim, que vai sim. ficar. Isso. O mesmo formato. A Estela falou que vai fazer círculo. O formato com a fórmula de um círculo. Vamos mostrar, um círculo, então? Né? Vou riscar aqui, então. Isso. Olha que legal, até para ir brincando mesmo, não é? E temos um círculo menor, segundo o Rafael. Isso, olha lá, um círculo menor, isso mesmo. Olha aqui, olhando este, vamos lá. Aqui Olá. Na mão da ProRê é o círculo maior, né, que é o da lata. Isso. E aqui, um círculo o menor, menor do copinho. E perfeitinho, não é? E legal que a gente está fazendo isso, já vão deixando, vão se preparando aí. Nós estamos fazendo isso porque justamente a gente vai apresentar aqui no final um joguinho para vocês que vocês vão poder construir a partir desses desenhos que vocês vão fazer aí dos formatos. Então já fiquem aí bem atentos, não é? Para vocês conseguirem fazer aí no final o joguinho, tá bom? Uhum. Agora a gente tem essa caixinha aqui, Pro. Essa caixinha. Vou tirar até a tampinha dela para ficar mais fácil. Olhando aqui para o fundo, né? Que figura plana a gente vai conseguir construir, hein? O que você acha? Primeiro ano. Ah, já colocaram lá. O quadrado, ontem a gente também viu o quadrado, não é? Então, temos aqui. Vamos ver, né? Pro já fazendo. O Lorenzo colocou também o quadrado, a Maria Valentina, Felipe. Isso mesmo, olha lá. Temos um quadrado perfeitinho, isso, né? Isso, é a base do nosso... A base da nossa caixinha. Olha só. Ficou bom, hein? E agora? E esse daqui, hein? Se a gente olhar aqui para a base dessa caixinha, o que será que a gente vai conseguir desenhar? Lembrando da aula de ontem, o que a gente consegue desenhar? Retângulo, isso mesmo. Então, olha lá, a Pro já vai mostrar para vocês aí. Vamos desenhando a base, né? Isso. Eu já vou colocando, depois ele vai mostrar. Só vou colocar aqui a caixa.
a outra caixa, mas essa e já temos aqui desenhado a base dessa caixinha aqui. Estamos, então, segundo a Maria Valentina, a Amanda, o Gabriel é um retângulo mesmo. Isso mesmo. Eu coloquei aqui, ó, o que nós usamos, a caixa, né? A primeira caixa, aquela caixa maior. Usamos a caixa de creme, que é diferente, porque formou um outro formato, não é? Sim. Formou o retângulo. Então, só para a gente ter ideia, a primeira caixa formou o quê? O quadrado, não foi? A primeira formou um quadrado. A caixa de creme formou um? Retângulo. Retângulo. E aí o copo? E o copo formou o? Círculo. Círculo. Nem coloquei o outro ali porque a gente já tinha, não é? A lata também formou um círculo, mas era justamente para a gente ir reforçando, né, o que a gente viu ontem. Então, olha só, aqui a gente só vai responder porque ficou bem naquela tabela ali já, né? Com quais objetos foram obtidos contornos circulares na folha? Então, a gente teve o copo e a lata, certo? Eles Isso. formaram ali os circulares. E os outros, né? Os objetos que deixaram contornos retangulares. Na verdade, o retangular só foi a caixinha de creme, né? De leite. A outra formou ali o quadrado. O quadrado, isso. Certo? Pra gente não deixar errado. Mas para dar tempo, não é? E a gente poder apresentar mais uma atividade aí para eles, para vocês, na verdade, que... A partir, olha lá, a partir aqui das figuras. Deixar para eu guardar. Isso. Né? Põe aqui, a tela né? cheia, né, para os alunos irem olhando aí. Ó. Isso que a gente tem ali. Lembrando que isso está no caderno lá do EMAI, certo? Página 47. É um anexo justamente de tudo isso que a gente viu aqui hoje, está lá no EMAI. Então... Para a gente complementar um pouquinho a atividade, o do EMAI, a Profran vai até mostrar aqui, ele é menorzinho, ó. Isso, ó, são imagens pequenas, né? Isso, olha lá. Temos aqui, ó. Ele tá exatamente assim, viu, gente, lá no anexo, do jeito que eu coloquei aqui no PPT. Então, são formas menores, né? Volume 2 do EMAI, isso mesmo. Olha lá, fica bem pequenininho, criançada. Vocês vão ter aí no material de vocês. É que a gente fez um papelzinho mais duro, não é? Sim, e para ficar mais fácil de visualizar aqui, né? Sim, sim. Lembrando que aqueles formatos que a gente foi fazendo, olha, de novo, eu até falei que eu ia dar a dica. Não precisa usar todas que estão aqui. Ah, eu não tenho material. A maioria da criançada a gente sabe que já está com o material. Mas dá para fazer um outro joguinho. Faço os contornos ali dos fundos, né, dos objetos que a gente selecionou. E aí eu posso fazer o joguinho a partir disso. Vocês viram que a gente foi fazendo aqui com vocês e não é difícil, tá bom? Então só para ficar a dica aí, caso vocês não tenham o material, o anexo, não é? Nós fizemos aqui maior, ó. Eu vou mostrar, não é? A gente vai até misturar, olha aqui, maior, para a gente jogar um pouquinho, jogar com vocês, não é? A gente pode até abrir a imagem, não sei se vai dar para mostrar, acho que não, né? Isso, a intenção seria fazer um jogo da memória. Isso, com vocês, não é? A gente vai colocar aqui, a gente vai mostrar as figuras para vocês. São exatamente as que estão lá. Isso, só que maior mesmo, só né? Só que maior, ó. Pra ficar mais fácil de bem maior, visualizar. Ó. Fica bem legal, dá pra brincar com a família, dá pra brincar aí com os amigos, não é? E guardando, a gente vai separar aqui um pouquinho pra não ficar igual. São exatamente as mesmas figuras. Isso. Será que a gente coloca ali no chão? O que é que a gente põe no chão? Olha lá, eu perguntando para o Horácio. O que é que a gente coloca no chão? Vamos lá.
prontinho, prontinho. Essa não pode ficar perto dessa. Certo? Tem uma... Certo. Pronto, olha aqui lá. Estão todas as... Isso! Imagens. Coloca no quadro da contagem de tampinha. É que as figuras... ia sobrar figura de qualquer jeito, Pro, por isso que a gente vai deixar assim, tá bom? Mas olhem só, a gente tem aqui todas as figuras viradas para cima, ok? E aí, agora a gente vai virar tudo e eu e a Fran vai brincar um pouquinho e se der tempo a gente pode até ali perguntar para eles, não é? Não, a gente pode ir pedindo as dicas, né? Também, isso mesmo, ó. A gente vai virar rapidinho, porque nós vamos tentar encontrar. Enquanto eu tava falando, a Pro Fran tava olhando as figuras e já gravando tudo, ela vai ganhar o jogo. Só que não. Só que não. Porque eu não lembro então, de nenhuma. Então vamos lá, Pro, tira a primeira e aí você vai ter que achar o parzinho, tá. É um jogo da memória. Me ajuda aí, hein, galera. Vamos lá, criançada. Primeira imagem. Primeira imagem. Qual que é? O triângulo. Onde será que está o triângulo, o outro triângulo? Alguém aí lembra onde está o triângulo? Eu não lembro. Vamos lá, tenta a sorte. Vou tentar essa. Não. Ah lá, mostrar ali, ó, ali, ali, ali. A Pro Fran acertou? A Pro Fran acertou? Coloquem aí. Fala. Vamos lá, criançada. Ela acertou ou não? Não. Agora vamos ver se eu acerto. Claro que não, mas tudo bem. Deixa eu ver. Que figura que eu tirei? Olhem lá. Nós vimos ontem bastante. A gente pulou nessa figura. A gente pôs a mão nessa figura. Coloquem aí que figura é essa. O círculo. Isso mesmo. Agora eu tenho que achar o outro círculo. Tan, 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 tan. Oh. Olha aqui. Claro que eu derrubei. Olha aqui. Que alegria. Ponto para a Prorê. Ponto. Coloquem aí meu ponto, por favor. Um ponto para a Prorê. E aí, se ela acertou, você joga de novo. É isso? É assim. É? Tira o que eu acertei. Vamos tirando, né? Uhum. É, vamos... vai colocando do lado. Vamos tirando. Tem essa regrinha lá também. Vamos lá. E agora... Ah, eu já tirei essa, hein, Pro? Você pôs de volta? Pus de volta no lugar onde tava. Que maldade, eu não prestei atenção. Aí, ah! Olha aqui. 2-0, né? Olha aqui. Outra figura. Plana. Vamos lá, vou e tirar. Aí, novamente a professora Rê. Continua jogando? Isso, vai quem vai acertando, quem acerta. Lá, elas vai tão... jogando. Isso mesmo. Então, bora lá. Bora lá. Ai, ai, ai. Tan, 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 tan. Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Eu acho que eu não sei, não. Não, errei. Não. Agora lá. Também era demais, né? Não deu certo. Misturo tudo. Olha, eu que mal... Não, não pode, olha, né? Olha, que absurdo! Elas vão brigar comigo. Olha. Vai lá, eu não misturei não, eu pus no lugar. Vai lá. Ai, que maldade. Continua sem imagens, eu não sei o que elas estão. Ai, meu Deus. A minha imagem está normal. Não pode misturar, eu sei, gente. Eu voltei no lugar, mas elas estão morrendo de rir. Continua sem fazer ponto. Continua sem fazer ponto, então vamos... Ah lá, ela tirou um retângulo. Olha lá, e a outra figura não deu, não vale misturar, elas colocaram... Vou só uma mais... Não, não vai dar tempo, eu acho, né? Mas então fica aí a dica, sim. Certo? Eu acho que é bem legal, já tá lá no material, dá pra usar bastante. E a gente tem aqui, mandem pra gente aí as fotos, né? Por favor, do que vocês estão criando, professores, professoras, alunos, não deixem de enviar. E a gente... Acredita que tenha contribuído mais um pouquinho com essa habilidade, não é? É uma habilidade que precisa mesmo que eles observem as coisas, né? Façam comparações. Então, crianças, façam isso o tempo inteiro, que vai ajudar bastante. Façam um joguinho e eu agradeço muito, professores, professoras responsáveis. Professora Fran, muito obrigada.
Eu que agradeço, foi um prazer imenso estar aqui com vocês e amanhã tem mais. Amanhã tem mais, amanhã a gente está aqui de volta. Tchau, tchau, até amanhã.